Lucas, tudo bem com vocês? Pois é, primeira coisa de tudo, já dá aquela para-chocada no like, porque o vídeo de hoje, olha aí atrás, pesado, pesado, irmão, pesado. E tô filmando aqui pra vocês, ó, na chuva, então esse vídeo já merece o like, já merece você se inscrever no canal, porque o conteúdo aqui é pesado. Vocês vão ver essa BM que anda no saco, fi, de fixa, pois é. Eu não vou filmar aqui porque tá chovendo, estamos fazendo uns takes na chuva e a gente vai lá pra dentro pra conversar com o dono e saber como que ele anda com o carro dessa altura, irmão. Você é louco? E ele anda é fritando, filho. Então se liga aí depois da vinheta, mais um low vlog pra vocês. Valeu! Irmão, que carro que é esse, velho? Porra! Essa qual que é? Vermelha, laranja? É uma mistura, né? Vermelho, laranja, depende de... Da hora que você tá vendo. De onde você tá. E como que você vê na sua cabeça montar esse set aí, cara? Ah, então, é uma coisa diferente, né, velho? Um carro que... Uma cor que eu nunca tinha visto, nem alta, nem baixa, entendeu? Aí eu falei, não, eu quero dessa cor. Fui longe, busquei esse carro. Busquei esse carro lá em Curitiba, andei chão pra buscar. Entendeu? Setezinho dela é top, né? Interior caramelo. Interior caramelo, tetinho, né? Que é difícil você ver o vermelho com teto e o interior claro, é bem difícil de você ver. Já teve várias BMW, né? Já tive muita BM. Tive uma 320 do primeiro modelo, da 2011, branca, uma 328 chumbo, essa daí, moto também, tudo BM. Moto, você tá com uma moto agora também, vendo? Uma GS1200 Adventure. Já teve S1000? Tive um S1000, tive um F800 já. Você curte então a marca? Curte a BM. E aqui, pneu o que você tá usando aí? Esse pneu aí é o 225, 3020, né? É o Delint, né? Não precisa usar menos que isso nesse carro, né? Porque não, as caixas de roda dela é muito grande, né? É bom usar o Delint, né? Porque o formato dele é diferente. Ele é mais pra assim, dentro, assim, né? É. Pô, oh, esse carro seu tá baixo demais. É. Agora vamos falar a verdade com a galera. É suave de andar? É de boa? Não é suave de andar. Tem que ter paciência, né, irmão? Não é de boa de andar, tem que ter muita paciência. E gostar, né? E gostar, né? Primeiro de tudo é gostar. Mas na hora que você passa na porta do rolê... Ah, chama atenção, né? Galera, olha isso aí, senhor. Vocês têm que ver a gente andando com esse carro aqui. Todo mundo para pra tirar foto. Realmente ficou insana, insana. E suspensão fixa, né? Fixa, é. Mas basiquinho, né? Dá muito trabalho. E faz em conta. O carro ficou insano, maravilhoso. Você ficou satisfeito com o resultado do carro? Ficou top demais. Andrezinho fez a suspensão pra você, né? Ficou ótimo. E rodando macio, né? Roda suave, né? Roda macio. O negócio mais é a altura do chão. Pega mesmo. Pega muito no chão. Mas questão de pular, socar, ficar pegando, nada. Questão de suspensão ficou boa, entendeu? O mais difícil mesmo de andar é a altura. Aí você vai devagarzinho aí. Dá certo. Aí, mais uma nave que você viu aqui na Low Cass.
Vocês viram a imagem, realmente o carro ficou insano. O carro tá muito baixo, muito baixo. A galera desacredita, né? Na hora que a gente fala que é fixa, a galera fala assim, suspensão, ar, não, é fixa. A galera realmente fica dá o piripaque do Chaves aí. Então realmente eu acho que vale a pena você soltar o seu like aqui, dar aquela para-chocada pra nós, comentar o que você achou desse carro aqui embaixo e compartilhar com seus amigos pra gente realmente conseguir crescer nosso canal. Demorou? Tamo junto, valeu e até o próximo vídeo, irmão. Obrigadão, tamo junto. Valeu!